O Programa Federal Internet para Todos pretende levar conectividade a localidades que ainda não têm acesso à banda larga. A internet vai ser fornecida pelo satélite geoestacionário de defesa e comunicações estratégicas, lançado ao espaço em maio de 2017. De acordo com o ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab, nesta segunda-feira serão firmados convênios com prefeituras para a instalação de antenas que viabilizarão o acesso. Cada prefeito vai poder levar a banda larga, a conectividade para localidades que não tenham conectividade no seu município. Isso é muito importante também para as universidades, para os pesquisadores, para a área rural, para áreas remotas, para periferias, trazendo condições de desenvolvimento para todos em condições de igualdade. Um programa também de inclusão social, de justiça social. Até o momento, 2.053 cidades já estão aptas para assinar o termo de adesão. Além dessas, mais 350 cidades já manifestaram interesse em participar do programa. O termo de adesão vai definir a infraestrutura básica e as condições para a participação dos municípios no Internet para Todos. Para isto, é preciso que as prefeituras indiquem as localidades que vão receber as antenas para a distribuição do sinal da internet. Além de garantir a segurança da área, a prefeitura também vai arcar com as despesas de energia elétrica que esses equipamentos consumirem. É importante ressaltar que o programa Internet para Todos não vai oferecer conexão gratuita para os moradores dessas localidades, e sim ofertar conexão a preços reduzidos. Aqueles municípios que forem beneficiados nesta primeira fase vão começar a receber as antenas em maio, e a expectativa é que sejam instaladas 200 antenas por dia. Reportagem Cíntia Moreira.